Fuzuê! Aí, mico de gravação mó barato, meu camarada. E já sabe, quer mandar vídeos pra gente rir junto aqui nos micos de gravação? É só entrar no portal, digita aí www.fuzuenatv.com.br. Esse é o caminho, esse é o canal. Eu aproveito também para te parabenizar, você que está aniversariando essa semana, que acompanha o nosso programa através de Twitter, Facebook, Orkut, que interage com a gente, que nos ouve na Rádio Transamérica. Tudo de bom para você e continue nos assistindo e nos ouvindo também no rádio agora. Eu aproveito aqui para me despedir e lembrando que hoje está cheio de bloco de carnaval. Não posso ir embora assim, né? Tem a Banda dos Inválidos, tem a Banda da Glória, tem a Areia, tem Simpatia Quase Amor, tem o Bloquinho e tem o Turbilhão Carioca. Tudo hoje no Rio de Janeiro acontecendo. Entra aí na internet e vai brincar o carnaval, que é bom demais. Domingo que vem eu tô de volta, 1 da tarde aqui na CNT. E agora eu também tô na Transamérica de segunda a sexta-feira, das 5 às 6 da tarde. Se beber, não dirige, beba Security, cara, ó. Cura qualquer ressaca, esse eu garanto. E você encontra em qualquer loja de conveniência. Fuzuê na TV? Vem ver que é bom demais.